silêncio, sonido. Foram quase 2 meses de Porto Alegre, uma convivência gaúcha. E foi muito curioso, porque foi uma mistura assim, de uma equipe parte uruguaia, parte do sul, parte de São Paulo e parte do Rio. Um mix de culturas, assim, de jeitos e de linguagem. Essa interação que nós tivemos, tanto os atores quanto a equipe técnica, diretor, a produção toda, eu acho que isso é o que eu mais lembro. E claro, a cidade é maravilhosa, as locações foram lindas.